E aí, galera, como é que vocês estão? Beleza? Bacana. Meu nome é Júnior, você está aqui, ó, no canal Rock no Vinil. Beleza, sejam bem-vindos. Hoje vamos fazer um negócio diferente. Puxei alguns dados, cara, que eu acho que é bastante interessante, algumas curiosidades a respeito de bebidas. Não necessariamente igual cerveja, igual eu tenho falado, mas é umas anotações aqui que eu fiz que eu achei muito bacana, queria compartilhar com vocês. Talvez algumas vocês nem conheçam, cara. Mas é bacana. Cara, olha só que legal. Você já foi no posto de gasolina, obviamente. É. E já teve que calibrar pneu do carro, moto, bicicleta? Pois é. Olha só que coisa curiosa. Quando você vai fazer a regulagem, de um desses itens que eu falei, quando você olha na bomba de pressão, existe um termo chamado PSI, que é a pressão da bomba é medida em PSI. Ok, em média, um carro, por exemplo, você vai lá no posto, você coloca 30 PSI para se encher um pneu. Em média, não estou falando que é essa, mas só para você ter ideia, vamos colocar como essa média. Você sabia que um champanhe para ser aberto, na hora que você está lá babuiando o champanhe, tá aqui, ah, vou explodir para todo mundo? Cara, essa pressão em PSI, ela chega a 90 PSI, ou seja, 3 vezes mais do que um pneu de carro para encher, cara. Imagina a pressão, então, que é isso. Louco, né? Pois é. Outra coisa. Olha que legal isso aqui. O corpo da gente, às vezes a gente está com frio, né? O corpo nosso está gelado. E aí, o que que acontece? A gente tem o hábito de dizer, ah, vou tomar uma pinguinha, tomar uma vodka, uma tequila, para esquentar o corpo. Só que você sabia, cara, que na verdade você não está esquentando nada. Na verdade, você está fazendo uma ilusão de ótica com o seu corpo. Mas olha que interessante. Na verdade, é o seguinte: quando o corpo nosso está com frio, o sangue por dentro ele continua a circular ativamente, mas ele deixa de passar naquela camada que seria a parte quase chegando na pele ali. Então, ou seja, para proteger os órgãos, obviamente. Quando você toma um destilado, então nesse caso uma tequila, uma vodka ou qualquer outra coisa assim, na verdade você está estimulando esses vasos sanguíneos a jogarem o sangue justamente nessas partes, eles te dilatam e aí vão estar jogando justamente nessas partes que não estavam ativas, sendo ativas, fazendo essa falsa impressão para a gente de que, poxa, tomei uma dosinha, esquentei o corpo. Doido, né, cara? E a gente sempre pensou assim: ah, vou tomar uma e é isso mesmo. Bacana o negócio. Outra coisa, agora que legal. Você sabia que o Brasil, cara, é o terceiro maior produtor de cerveja do mundo já, cara? É, pois é. Violento, nós estamos indo. Mas ainda falta chegar umas beiradinhas. Só que tem uma curiosidade: a Bélgica, desse tamanho, só a Bélgica possui 150 tipos diferentes. Não estou falando tipo de cerveja. Ah, eu tenho, sei lá, uma Brahma, uma Skol e uma Antártica, todas Pilsen. Não, aí é Pilsen, ponto. Estou falando diferente. Tipo, você tem uma Ale, uma Ale, uma Strong, uma Stout. Isso é tipos de cerveja. 150 diferentes. Chompa mais de meta, né, mano? Fala que champa mais de menta. Deixa eu falar uma coisa pra você. Você sabia que a cerveja em si, ela tem 90% da sua composição, né? Aliás, é tudo água. Pois é. E legal que ela tem vitaminas. Que mais que ela tem? Não engorda, tem vitamina. Eu já falei. Proteínas, aminoácidos, antioxidante. E faz bem para a saúde. E eu já falei num vídeo anterior se cerveja engorda. Você já olhou lá? Se não olhou, procura saber. Eu falo especificamente a respeito de cerveja engorda. Ok? Beleza. Outra coisa que legal. Você sabia que os russos, cara, consumem em média, 18 litros de vodka por ano? Você acha muito? Então agora viaja nessa. Pelos estudos que já foram feitos,
o ponto assim, mais alto que você poderia tomar, que já é proibido para a sua saúde, que vai fazer mal, é 9 litros. Os caras simplesmente tomam o dobro, mano. Você tem noção? Os caras não tomam só os 9 litros, que já é perigoso, eles tomam 18, que é o dobro. Os caras são foda, velho. Muito foda. Ou tão foda. A gente está falando aqui de cerveja, vodka, destilado, pinga. Mas você sabe qual é a bebida que é mais consumida no mundo, cara? Vai lá. 1, 2, 3, 4. Descobriu? Não? Café é a bebida mais consumida no mundo. E a segunda? Cerveja. Não, não. Não? Não. Chá. Pois é, rapaz. Chá. E a terceira? Não, a terceira é cerveja. É cerveja. É, aposto. Também, né, não? Suco de laranja é a terceira bebida mais consumida no mundo. E a quarta? A quarta é cerveja. É, a quarta é cerveja mesmo. A quarta bebida mais consumida no mundo é a cerveja. E a quinta? Ué, mas já passou a cerveja, tá? A vodka. Não, não é a vodka. É uma coisa que eu até achei que ela ia estar entre os primeiros. E não é não, rapaz. Coca-Cola. É, Coca-Cola. É a, por incrível que pareça, a quinta coisa mais bebida do mundo. E depois da Coca? Vem o vinho. E aí depois? Ah, mano, aí depois já tô tonto, mano. Eu não sei, entendeu? Outra coisa legal. Você tá cansado de ir no bar, né? Não é? O que que significa bar, cara? Pra você ter uma ideia, bar, ela vem de uma origem francesa, a palavra. E a palavra não vem de bar, não. Vem de barra. Barra? Como assim barra? Barra. Antigamente, né, nas tabernas, eles tinham uma barra que ia de fora a fora, assim, no balcão, justamente para inibir a que a pessoa tivesse aquele contato direto com as garrafas. Então se colocava como se fosse uma barra de proteção. Entendeu? Doido, né, cara? E aí depois, por uma ocasionalidade assim do destino, uma coisa estranha, o negócio foi se indo barra, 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 barra. E foi reduzido e até chegou na palavra bar. Viagem, né? Muito louco. Bom, isso aí foram algumas curiosidadezinhas que eu espero que vocês tenham gostado. É, postem no comentário o que vocês achou dessa matériazinha aí. Curtam o canal, assistam, divulgue, pelo amor de Deus, gente, divulgue para os seus amigos. Vamos trazer gente para o canal, ative o sininho para as futuras notificações. E mais, cara, aquele abraço. Valeu!